na Santos Arquidecor Casa Natal 2011, que foi inspirada num hotel em função de estar instalada no antigo Hotel Maracanã. E todo bom hotel tem que ter uma boa joalheria. Olha aqui, Sandra Seolim, joalheira e designer de joias, né? Aliás, todas as peças aqui são desenhadas por ela, né? Essa é a grande diferença. E ela contou com uma parceria fantástica da Carla Paulino e a Daniele, que fizeram um trabalho maravilhoso à altura do seu produto, né? Das suas joias. Parabéns, tá linda. É, eu não podia ter ficado mais feliz. Realmente, assim, eu conheço vários designers de interiores, mas as meninas eram meu sonho de consumo. Eu tenho que confessar. E elas decoraram isso aqui lindamente. Eu não podia ter ficado mais bonito. E eu acho que elas entenderam a minha proposta. Eu tenho uma joalheria muito, muito exclusiva mesmo. A minha joia, ela é única, ela é feita por mim. Cada peça, cada detalhe é muito pensado. E então, assim, tudo sai com muito cuidado, sabe? E elas também são assim, né? Elas são muito detalhistas. Não podia ter ficado, o resultado não podia ter sido melhor. Sandra, eu queria que você falasse um pouquinho de como funciona o seu trabalho, o seu atendimento, porque até o final da Santos Arque Decor, a Sandra Seolim se mudou, né? Para cá, para Santos Arque Decor, vai atender aqui. Eu falo a verdade, eu coloquei uma plaquinha na porta, convidei meus clientes, eu falei, gente, venham me ver na Santos Arque Decor, porque esse mês eu estou lá. Sandra, são muitas peças, a gente não vai conseguir detalhar todas, né? Por isso as pessoas têm que vir aqui pessoalmente, conversar com a Sandra, conhecer o seu trabalho, suas peças, que são encantadoras, maravilhosas, fantásticas. Sandra Seolim, joalheira, designer consagradíssima, reconhecida nacional e internacionalmente. Obrigada. Participando aqui da Santos Arque Decor. Parabéns. E olha, durante o ano, quando ela não está aqui, ela está na Vilaria, com o seu ateliê também, com aquele atendimento especialíssimo. Parabéns, Sandra. Isso, João. Muito obrigada por ter vindo. Obrigada. E acho que pela primeira vez as pessoas vão ter uma oportunidade de ver realmente o meu trabalho por completo aqui. As responsáveis pela joalheria da Sandra Seolim, Daniela Ali, Carla Paulino, parabéns pelo trabalho, vocês conseguiram fazer um ambiente à altura das joias que ela desenha, maravilhosas, né? Vocês já se conheciam há muito tempo, Sandra Seolim, eram clientes, conheciam o produto dela? Já, a Sandra é uma amiga e é uma profissional maravilhosa. Não foi fácil, parece fácil, mas não foi fácil, porque as joias mereciam um projeto bacana, e a nossa preocupação foi exatamente essa, não interferir nas peças dela. Foi um desafio criar um projeto que realmente as pessoas pudessem ver esse trabalho dentro de uma simplicidade, mas ao mesmo tempo com aquele toque de sofisticação, de uma beleza que é assim, natural do trabalho dela. E de repente propor o preto, quando ela tem um ateliê que tem tons claros, como é que foi isso? Na verdade, foi assim, o preto foi escolhido pela ausência de cor, para não interferir de novo com a peça dela. Mas o nosso trabalho maior foi usar o preto de diversas maneiras. Então tem o brilho no piso, tem o papel de parede com o logo dela, tem a flocagem dos nichos, que é o veludinho próprio da caixa de joias. Tem um lustre, que é cristal, que tem um brilho, mas que é um brilho diferente das pedras dela. Também eu gostaria de salientar a nossa fachada. Nós, assim, quisemos sair um pouquinho daquela fachada comum, onde as peças ficariam expostas, né, como a gente costuma ver nas joalherias. Então nós fizemos, assim, uma fachada viva, representado por duas telas de TV, onde a própria Sandra apresenta o trabalho dela, ou seja, uma fachada em movimento, viva, que chama a atenção das pessoas que aqui passam e que realmente ela tem a oportunidade de mostrar mais uma vez o trabalho dela.